Oi, gente, eu sou a Cintia e esse é meu canal Rota de Sonhos. E hoje eu tô aqui no Parque da Cidade, que é uma das atrações turísticas mais famosas daqui de Niterói. É gratuita, então muita gente vem pra cá e tem um visual lindíssimo. Mas além do visual, tem um monte de coisa pra fazer por aqui também, tá? Eu vim pra cá de carro mesmo, achei bem mais prático. Mas você também pode vir de ônibus, só que você não vai ficar exatamente aqui. Você vai descer lá embaixo, o ônibus vai te deixar lá embaixo, você vai ter que fazer uma trilha. Essa trilha é íngreme, viu? Não é fácil, então já se prepare. Outra opção, claro, é você descer lá onde o ônibus te deixa, mais perto daqui, e pegar um Uber até aqui em cima. Aí você vai cansar menos, com certeza. A gente precisou estacionar nessa parte aqui de fora, viu? Porque o estacionamento lá de dentro não tá funcionando, não tem nenhum carro estacionando. Na verdade, só de quem trabalha lá, além de idosos e portadores de deficiência. Olha esse bicho, tem um bicho gigante aqui, gente. Não tenho ideia de que bicho seja esse, mas é uma ave enorme. Oi, amiga. Aqui também tem um parquinho para as crianças. Tá bem conservado, bonitinho. Tem pouca coisa, mas é bonitinho. Olha aqui, esse daqui é maneiro. Parece até que foi reformado recentemente. Olha, tudo pintadinho. Aqui também tem um centro de visitantes. Vou dar uma olhadinha lá dentro. Dentro do centro de visitantes tem esse mapa aqui que mostra a cidade de Niterói. É bem legal e caso você não saiba o que que ele está apontando, também tem uma legendinha aqui pra gente ver. Olha. Bem maneiro. Tem até os túneis, as avenidas. A gente vai fazer essa trilha aqui daqui a pouco. Ela é muito pequenininha, olha ali, 500 metros. Tem outras trilhas aqui também. Essa daqui eu tava vendo que recentemente se tornou acessível para quem é cadeirante. Parece que essa trilha vai poder ser feita com uma cadeira especial. Eu vi uma matéria sobre isso e já teve uma menina que testou e gostou. Vamos ver se o pessoal vai curtir também. Acho bem legal ter trilhas acessíveis, né? Porque trilha é uma coisa muito legal de se fazer e é triste que só poucas pessoas possam fazer. Então é muito bacana essa iniciativa aí da cidade. Aqui também tem umas ruínas. Ó. Posto Atalaia português do século XVI. O que é Atalaia, eu não sei. Aqui tem um viveiro, mas vou falar para vocês, o cheiro não é muito bom, se é que vocês me entendem. Mas a proposta é muito maneira. Olha, eu tô fazendo a trilha do Bosque dos Eucaliptos e é assim mesmo, tá, gente? Você sai aqui na rua, depois você vai voltar. A gente já se perdeu. Eu nem acredito. A gente voltou aqui pro viveiro, mas a gente vai se achar. A gente vai conseguir. O Parque da Cidade faz parte do Parnit, que é Parque Natural Municipal de Niterói. E ele foi fundado em 1976, então é tempo pra caramba. E é um parque super bem conservado, eu adoro ele. A gente vai recomeçar. Ai, ai, perdidas. Agora a gente tá reparando nas setinhas, ó, tá certo mesmo, é pela rua. Entendemos o nosso erro, ó, eu subi. E a placa fala que é para vir para cá. Pronto, gente. Sem erro, é só olhar as coisas. Eu realmente acho impressionante como eu sempre me perco, sempre. Eu tenho vários vídeos aqui de trilha e vocês podem ver que, sei lá, em metade deles eu consegui me perder, mas nada grave aconteceu. Mas assim, gente, tem uma dificuldade mesmo com localização. Aqui tá falando da travessia Tupinambá. E, gente, eu já fiz essa travessia há um tempinho com minha irmã também. Essa travessia é a maior trilha daqui de Niterói, tem 7 quilômetros e vai desde São Francisco até Piratininga. Eu fiz ela quando ela tinha acabado de ser inaugurada, nem estava ainda muito bem sinalizada, e eu me perdi. Minha irmã passou mal, enfim, foi o caos. E aí eu fiquei com um pouco de trauma dela, não vou mentir, mas eu quero voltar para fazer essa trilha, que eu acredito que agora ela tá mais sinalizada, mas eu sei que lá é lindo, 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 e eu quero muito fazer mesmo. Só que é muito cansativa, gente. Acho que são umas 3 horas de trilha. Agora tá tendo uma subidinha aqui. Acho que tá chegando, olha ali os eucaliptos. Chegamos! Olha que lugar lindo!
ser lindo. Isso aqui tem muita cara de filme de terror, vocês não têm noção. Ainda mais que tá meio deserto. Olha isso aqui, não parece coisa de seita? Parece. Aqui é um lugar tão bonito que tem muita gente fazendo book fotográfico para casamento, para festa de aniversário. É bem legal mesmo. Acabamos de sair do Bosque dos Eucaliptos e agora a gente vai lá no cafezinho que tem por aqui, que eu também nunca experimentei. E eu vi na internet que ele não é tão caro, então vou dar uma olhada. Porque eu imaginei que fosse no nível, sei lá, Confeitaria Colombo, então nem tinha planejado ir. A entrada do café é essa aqui, é Parque Bistrô. Aqui o cardápio. Olha, não é tão baratinho, mas também não é caro. Tô pensando ainda o que que eu vou pedir. Tem comida também, ó. Sentamos aqui, já pedimos e olha só essa vista maravilhosa, cara. Eu tava comentando com a minha irmã, quer dizer, minha irmã comentou comigo que nunca tinha visto essa ilhazinha aqui. A gente veio em São Francisco esses dias, tem até vídeo aqui no canal sobre isso, e a gente não tinha reparado nessa ilhazinha. A gente pediu um bolo de cenoura com chocolate, um suco de morango, um suco de abacaxi. Eu gostei de tudo. Vou até pedir um pão na chapa agora, porque eu tô com fome. Você gostou das coisas? Muito bom. Ela gostou. Então tá aprovado. Tem até cerveja Noia aqui, olha. Eu fiquei com vontade, mas não vou me render aos meus desejos, não. A gente também comprou um picolé desse daqui, foi R$ 6. Na verdade, foi R$ 12, o que é R$ 6. É o picolé normal. Eu achei que esse aqui fosse normal. Descobri que não. Tô quase chorando. Mas é isso, gente. Agora eu já peguei. Então fiquem sabendo. R$ 12 o picolé. É R$ 12, mas pelo menos é gostoso, hein? O parque da cidade fica aqui em São Francisco, na Estrada da Viração, e ele funciona de terça a domingo, das 7 às 6 horas. Olha aí o solzão, que daqui a pouco vai se pôr. O pôr do sol daqui é muito, muito bonito, gente. Vocês não têm noção. Quer dizer, vocês vão ter noção agora, porque eu vou filmar. Ali do outro lado já é a Praia de Caraí. Aqui. Ó, vou parar de apontar que senão não dá pra ver. Mas aqui no fundinho tem o MAC, a Ponte Rio-Niterói. Enfim, dá pra ver muita coisa daqui. E claro, dá pra ver o rio também. Dá pra ver o bondinho, que tá aqui. E dá pra ver o Cristo Redentor. O sol vai se pôr daqui a menos de uma hora. O pessoal já fica aqui reunido para ver. Meio doido que o céu aqui tá azulzinho, mas aqui na frente, ó, tá meio estranho, sabe? Não nublado, eu não sei o que que é isso exatamente, mas tá estranho. E aqui, na verdade, é a rampa de voo livre, tá? Eu não sei como é que funciona. Eu não vi ninguém por aqui. Deve ter acontecido cedo, né? Porque agora é a hora do pôr do sol. Ninguém vai voar na hora do pôr do sol. Essa é outra rampa que tem por aqui. Essa é a rampa sul. E aquela ali é a rampa norte. Essa é a parte que pega mais Niterói, a região oceânica. Essa aqui na frente é a Lagoa de Piratininga. Aí na frente tem a Praia de Piratininga. Lá no fundinho é a Lagoa de Itaipu e aqui na frente tem a Praia de Itaipu. No meio tem a Praia de Cambuinhas. Agora a gente vai ficar aqui esperando o sol se pôr. Aqui é tipo o arpoador que o pessoal bate palma no pôr do sol e minha irmã disse que não quer fazer isso. Por que não, Bianca? Eu sempre acho engraçado esse negócio, gente, de bater palma pro sol. Não entendo o conceito. Quer dizer, entendo o conceito, mas acho engraçado. Eu tava olhando o mapa para me localizar melhor e descobri que essa ilha que eu tinha falado antes é a Ilha dos Amores. Nunca tinha ouvido falar. O sol já tá quase se pondo. Essa aqui é a Praia de Charitas. Ali temos a Praia de São Francisco. E do outro lado temos a Praia de Jurjuba.
viu como as palminhas sempre rolam? Ficou lindo, né, gente? Esse pôr do sol daqui é absurdo de lindo. Espero que vocês tenham gostado desse rolê aqui em Niterói e vejo vocês na próxima. Tchau, tchau!